Procurando uma solução para conseguir frutos e grãos com maior peso e qualidade? Cafol é a resposta. Com composição exclusiva, concentração elevada e altíssima solubilidade, Cafol é a solução perfeita para a fase de frutificação dos cultivos. Isso porque Cafol é rico em nutrientes como fósforo e potássio, que estimulam a elongação celular e o enchimento dos frutos. Ao utilizar Cafol, você retarda o envelhecimento e regula a transpiração das plantas, potencializando o metabolismo e aumentando a eficiência no uso da água. Cafol ainda auxilia no transporte de fotoassimilados das folhas para os frutos, garantindo maior tamanho, consistência e uniformidade. Fatores estes que impactam diretamente na qualidade e na shelf life pós-colheita de tudo que sai da sua lavoura, além de potencializar tanto a sua produção quanto a sua rentabilidade. Afinal, plantas fisiologicamente balanceadas e bem nutridas entregam muito mais resultados. Cafol, o seu finalizador de produção.